Olha, e segundo a reportagem do portal Metrópolis, tá? O Gonçalves Dias, ex-chefe do GSI do Lula, mentiu ao dizer que não tinha ciência do risco de invasão ao Planalto. Dois dias antes dos ataques aos prédios públicos, o próprio G. Dias enviou à Agência Brasileira de Inteligência, a ABIN, uma mensagem por celular na qual alertava para os atos violentos que estavam por vir. Depois de G. Dias... Depois disso, o G. Dias deixou de se comunicar com a ABIN, ignorou 11 alertas e só reapareceu no dia 8 de janeiro. A mensagem foi enviada por Gonçalves Dias ao WhatsApp de Saulo Moura da Cunha, então diretor da ABIN, às 8 horas e 12 minutos da manhã do dia 6 de janeiro. E ainda sobre o G. Dias, o ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, incluiu, até que enfim, o ex-chefe do GSI no procedimento de abertura que apura a conduta de militares em relação aos atos do 8 de janeiro. O STF acolheu uma manifestação feita pela Procuradoria-Geral da República em um pedido apresentado à corte pelo Partido Novo. Tá aí. Por que que este hacker tá na CPI do 8 de janeiro e o G. Dias ainda não? Mas porque, cadê a oposição que ainda não fez o requerimento? Já fez. Já fez, cansou de foi fazer. Negado. Foi negado. Foi negado. Foi negado. Entendi. É essa que é a questão. E a senadora Elisiane Gama... É fácil falar, cadê que não foi negado, foi negado. A senadora Elisiane Gama veio com um argumento, primeiro, dizendo, não, veja bem, nós temos que fazer uma retomada, vou começar lá de trás. E aí chamou Valdinei, Vasque, chamou outras pessoas lá atrás. Agora chamou o hacker, que é um pouco aqui, um pouco lá atrás, um pouco sabe lá. E o G. Dias, que é peça-chave, que pode colocar o governo numa saia justa, ele não é chamado, ele não interessa. A gente tem que lembrar que o G. Dias... qual foi a alegação que ele não está na CPI? Pois é! Pois essa é! Ele não quer calar. Como eles têm a maioria de votos, é estratégico. Né? A oposição pediu a convocação. Aí votou e negou. Não, ele não vem. Não, ele não tem o celular apreendido. Não, ele não tem sigilo quebrado. O que envolve o G. Dias? Aí você leva um hacker que não tem nada a ver, porque até então ele estava já destruindo o Bolsonaro. Mas aí, é aí que eu falo. Tanto a Carla Zambelli quanto a situação do governo, dos governistas que aprovaram o Walter Delgatti Neto foram confiar em criminoso. Exatamente. Burros os dois. Burros. Sem dúvida. Tá? Porque agora ele chegou ali e fez essa reviravolta da urna eletrônica. Então, ele está falando a verdade do Bolsonaro e mentindo da urna? Mas, gente, ou está falando a verdade da urna e mentindo do Bolsonaro, ou está mentindo de tudo? Mas, Pavinato, desde o início, eu disse aqui na Jovem Pan que instaurar essa CPI do dia 8 ia ser um tiro no pé da direita. E a direita insistiu nessa CPI. Eu disse desde o início que a direita ia passar. Hoje parece que o jogo virou, queridinha. Não virou. O jogo virou. Porque a gente viu o Alexandre de Moraes já trazendo o G. Dias para procedimento de investigação do 8 de janeiro. E a CPI. E os governistas estão protegendo o G. Dias. Aí levaram o Delgatti só porque estava falando mal do Bolsonaro. E aí o Delgatti fez esta lambança aí. Ou seja, eu acho que o jogo virou, não virou? Não, eu acho que continuou passando vergonha. Porque o que está todo mundo falando aqui? Passando vergonha? Está falando do Delgatti, ninguém está falando do G. Dias. Mas eu estou falando agora. Ah, então tá bom. Já é o suficiente. A gente sempre fala isso aqui na Jovem Pan, tem uma blindagem pro lado do G. Dias, uma blindagem da esquerda, quer goste-se, quer não. O G. Dias, assim como o Anderson Torres teve que ser ouvido, ficou preso lá, sei lá quanto tempo, o G. Dias tem que ser ouvido, pelo amor de Deus, não faz o menor sentido. Ele aparece nas imagens dando passagem para os manifestantes, para os vândalos lá do 8 de janeiro. A mensagem de WhatsApp que ele pediu para tirar o nome dele, ele disse que ele não fez isso, mas enfim... Exatamente, fraudou. E este homem está incólume.
para a gente ver como a CPI, eu falo muito isso, a CPI, claro que ela expõe muitas coisas, ela é extremamente importante, mas ela é usada muitas vezes para tirar as cartas na manga do governo, né? Porque vira um jogo, uma dança de manipulação. Se o governo tem muita força ou gasta suas cartadas ali, ele consegue abafar a CPI. Se ele não tem, ele acaba se estrubicando ali na CPI. Então acaba um jogo de força que implica nas outras reformas que o Brasil importa realmente de fato para o Brasil, porque o governo já gastou todas as suas cartadas ali para conseguir passar outras reformas. Então, vocês percebem que o que importa mesmo para o Brasil acaba sendo deixado de lado num jogo, numa dança política aí dessas CPIs? E algo de estranho paira no ar. A população está insatisfeita. Por que chama alguém que não tem nada a ver com 8 de janeiro e alguém que tem tudo a ver não vai? E para abafar, né? Para perder. Pelo menos essa é a percepção. É. Ah, a direita pode estar passando vergonha porque a direita pode não falar de certas coisas. Mas que a percepção é uma só. Tem algo de podre sendo protegido pelos governistas. E aprova a oitiva de quem não deveria. Exato. Os governistas estão escondendo alguma coisa. E a gente só vai saber quando eles decidirem agirem democraticamente. E aí fica pegando umas pessoas como essa, como esse Walter Delgatti, para falar. Gente, isso aí é uma bomba. Isso aí vai falar mal de um, fala mal de outro, vira, desvira, mente. É óbvio que vai gerar notícia, vai gerar ruído político. Então, você acaba encobrindo o que realmente deveria ser buscado nessa CPI, que é saber quem são as pessoas que tiveram algum tipo de responsabilidade, seja por ação, seja por omissão. Mas não, isso ninguém se importa. Quer saber? Joias, tentaram vir com o assunto de joias na CPMI do 8 de janeiro. O que isso tem a ver com o ocorrido em 8 de janeiro? Nada, absolutamente nada.